7, chocaço de vôlei. 7, Rio de Janeiro. Fofão. Grande clássico do vôlei feminino mundial. Fofão, levanta. Fofão, passa. Saque rasante. Fofão. Ela tem 1,96, tem um saque rasante perigosíssimo. Fofão, com a bola. 12-8. Fofão, faz o... Levanta a garagem de novo, amortecendo o bloqueio. Fofão levanta. Já que largou. Tá jogando demais a Babi. Bota pra cima, Sheila com mais uma largada. Trabalho Rio de Janeiro, Fofas na mão, China, bloqueio. Espetacular, Fabi na cobertura. Tem contra-ataque do Rio de Janeiro, levantamento. Bloqueada, cobertura, funciona. O levantamento. Ai, não caiu ainda. Não caiu. Sara Pavan. Ótimo saque da Sheila em cima da Gabi. Fabi levanta. Sara Pavan. Defesa do Rio de Janeiro. Vila. Vírula. Lá vem Sheila. A bola faz o levantamento. Bola penetrada do Rio. Já. Na área buscou. Fabi que fez a defesa. Passa curto para a quadra de Osasco. Fabiola. Lá vem Jaqueline. Fabiola defendeu, Camila Bright, lá vem Fegaray, meio atrás da linha dos três. Fabiola faz o levantamento, lá vem a potência de Fegaray. Fabi, Osasco, que era a vitória também no segundo set. Sheila, Fofão, pra cima. Sara Pavan, de manchete, curto. Sheila, Fabiola, China, saída de rede, a delícia. Fabi, tá em jogo, é jogaço. Fabi, Camila Bright levanta, Sheila, saída de rede atrás da linha dos três. Tá em jogo. Fabiola levanta, Fegaray. Fabi, Fabiola, Fegaray, defesaça, Fegaray, defesa, que jogo! Fegaray, Fabiola faz o levantamento, Sheila pelo meio atrás da linha dos três, está jogando muito a Fabi, partidaça, Gabi, Fegaray, Fabiola levanta, Fegaray meio atrás da linha dos três, falei, está jogando muito, Sara Pavan buscou, Superliga masculina, Sheila, Fabi,